Olá pessoal, tudo bem com vocês? Esse aqui mais um vídeo, gente. No vídeo de hoje estou aqui com o Felipe! Fala oi. Felipe amarelinho. Gente, ele voltou e no desafio de hoje a gente vai ficar sem a fogueira. A gente só vai ligar no primeiro dia, né? Porque a gente também precisa salvar as crianças, né? A gente precisa salvar as crianças. E no próximo vídeo a gente vai ficar com a fogueira ligada. Você sabe jogar? Vai ser normal. Vai ser normal. O quê? Pera ainda. Deixa eu ver essa classe. Ah, essa classe é de lenhador. Que bom. Olha aqui, Edu, essa madeira aqui é minha. Eu vou pegar primeiro. Não. Cadê? Oh, eu fiquei só com duas. Eu peguei só um. Peguei só um. E daí? Eu tinha três. Ah, vai roubar o próximo. Ei! Você roubou! Você roubou as três. Ai, pera. Não. Isso. Pronto. Agora vamos atrás do pé de coelho. Esse coelho aqui é meu. Ei! Se ele não deu pra pé de coelho, a culpa foi sua. Por você. Tem que ir pra... Oh! Coelho, fica parado! Meu Deus, gente, achei. Ai, meu Deus! Vai ser dia 1. O quê? Que pergunta. O quê? O quê? Dia 1. O quê? O que tu tá falando aí? Vai Aí, estar ó. no dia Aí, ó. 1. Aí, ó, foi culpa tua que eu recebi uma vara de pescar. Gente, se eu morrer é culpa do Felipe. Se eu cair é culpa do Felipe. Se o lobo me morder é culpa do Felipe. Eu sou uma boa de novo. Aqui, ó, o lobo ele já tá correndo atrás de mim, gente. É tudo culpa do Felipe. Ai. Ah, agora Ah, é minha. ele me mordeu. Se você morrer... sozinho, agora... Ele me mordeu. Ai, filho do eco. Você é burro, vai atrás do lobo. Ele me mordeu. Não, foi ele que veio atrás de mim. Eu tava indo lá pegar sucata e do nada eu só sinto uma mão atrás de mim. Quando eu vejo, é o lobo. Ah, não, o lobo não tem mão, né? Eu senti uma pata atrás de mim. Aí daí quando eu olhei pra trás, uma pata de lobo. Abri esse baú, né? Não vem saco bom. O que vem? Vem lanterna velha. E é velha mesmo, né? Ah, eu achei a criança. Achei. Não sei pra que eu tô pegando carvão. A criança tá do lado. O que você tá fazendo, Eduardo? A criança tá do lado, tá atrás da nossa fogueira e tá do lado de uma caverna. Tá do lado de uma mina terrestre. Ai, pera ainda, gente. Eu esqueci de ligar aqui. Que, gente, pra quem não viu, né? Eu fiz uma introdução. Tá, Felipe, agora pronto. Agora não pode mais coisar o mapa. Agora a gente vai morrer. Tchau, Felipe. Foi muito bom te conhecer. Então, pra vocês ouvir. Porque a partir do próximo dia, cara, a gente vai morrer. Deus. Culpa minha. Ei! Não gasta. Eu melhorei o banco. Senão tu ia fazer que nem os outros. Ei, tu conseguiu, coisa? Pé de coelho? Coisa? Eu não consegui coisa. Não conseguiu pé de coelho? Pé de coelho? Não, filho. Eu tô só pegando madeira pra nós construir uns negócios aí de madeira. Meu filho, pega pé de coelho pra evoluir. Esse saco. Eu vou procurar pé de coelho. Eu vou procurar. Ai, meu pai. Socorro!
Volta aqui, Não. coelho. Coelho. Coelho! Coelho, seu égua. Ih, tu vai ficar sem pé. Eduardo. Oi. Eu não achei pé de coelho pra tu. O que foi? Nada. Esse coelho... Toma, Felipe, pé de coelho. Toma, pé de coelho. Dá ali pro vendedor, que eu já tenho. Eu já tenho desde ontem. Cara, eu já tinha desde ontem. Eu escondi de você. Eu peguei a lanterna. A lanterna. Tá. Aqui, ó, achei um baú. Achei um revólver. Eu não achei a arma, só achei o revólver. Machado bom, tá? Vou pegar, né, aqui as cadeiras. Quebrar essa árvore grande aí. Tá bom. Olha, Eduardo, eu vou já construir o primeiro mapa. Não é pra construir mapa. Cara, eu nunca vi essa cadeira aqui, mano. Aqui, Felipe, ó, qualquer coisa, ó, a gente pode subir aqui, ó, em cima dessa casa, ó, a gente pode subir aqui em cima dessa casa. Tu sabe onde que tu tá? Ah, tá, você tá aí. Aí a gente pode subir por aqui, ó. Pode subir. Eu Aí, ontem de madrugada eu tava jogando, né? Aí eu e o menino, a gente tava jogando 99 noites, a fogueira apagou. E a gente já tava no nível 3. Aí ó, a gente comprou mesma coisa de fazer tempero, a panela. Fez tempero, a gente ficou com tempero. O problema foi que ajuda a pegar comida! Você não ajuda! Não, esses coelhos eu não vou pegar, não. Não, eu não vou pegar mais coelho, não. Pelo amor de Deus. Pega ovo, então, ou cenoura. Eu vou pegar lobo, porque coelho eles ficam lá correndo, mas até que a gente não morre, né? Você sabe que quando a fogueira ela apagar, a nossa vida ela não vai crescer mais. A gente vai ter que comprar bandagem. Quer dizer, pegar a bandagem. Se a gente fosse comprar, a gente ia gastar dinheiro. Aqui, ó, Felipe, tem cenoura no mapa, ó. Pega e come. É só comer de uma por uma. Só. Ô, você roubou! Você tá comendo. O bicho não pega na segunda noite. Aham, sei. Um dia eu fui tentar salvar as crianças na segunda noite, eles ficou a noite toda correndo atrás de mim. Fiquei só com um fiozinho de vida. Só não morri por causa que amanheceu. E esses lobos aqui, filho da égua, quando a fogueira apaga, eles ficam aparecendo. Ele apareceu em cima da casa da árvore. Na árvore. Ontem. De noite. Ontem. Uhum. E ó, em cima de madeira, ó. Agora a gente precisa só de Nossa, sucar. nem perguntei. Olha o tanto igual. Para de gastar. Eu tô vendo você gastar, viu? Eu sei, mas é pra comprar uma cama por dia e mais rápido. Agora a gente precisa pegar sucata pra construir a próxima cama. E uma geladeira. Olha, Eduardo, que eu vou construir agora. Uma base. Vou tentar construir. E eu construí uma fazenda. Gastando essas merdas. É comida, meu filho. Porque você sabe que quando a fogueira apagar, não vai dar pra gente assar. Aí a gente vai ter que comer cenoura. Você sabe, né? Enche a fogueira, meu Deus do céu. Felipe, a gente precisa pegar muita comida. Porque quando ela apagar, a gente vai levar essa comida pra algum lugar e a gente pode comer. A gente pode morrer. Ah, eu já construí. Não é pra colocar coisa na fogueira. Eu nem coloquei. Ah, tá. Porque houve um barulho.
de estar reconstruindo Eu a acho que fogueira. era o fogo, que era o mais fogo do que antes. Dia 4. Era pra ser dia 5. Era pra ser dia 5, mas eu acho que o jogo não sabe contar não, né? Então tudo bem. Bora deixar ele. Eu tô na fortaleza dos cultistas e achei um combustível e eu não posso pegar, né? Infelizmente. Ah não. Olha, você já percebeu isso? Quando a gente precisa de gasolina, ela não aparece. Mas quando a gente não precisa, ela aparece. Que isso, cara? Eu vou salvar a primeira criança, tá bom? Que eu achei um revólver. Tá pegando comida? Cadê a criança? A criança tá ali. Você já pegou já a criança? Não, eu vou salvar ainda. E é sério, eu vou salvar mesmo. Não é ironia, não. Vem aqui, lobo. Nossa, 3 tiros e 5 lobos. Bora lá, recarregando, que eu tenho 18 balas. Agora eu tenho 12, né? Eu tô enchendo de madeira. Aqui. A fogueira! Brincadeira, tô não. É certo, tô não. Ah, tá. Oxi. Como é que abre? E a criança vai ficar presa pra sempre. Tchau, criança. Tu vai ficar presa aí pra sempre. Tchau. Coitada da criança. Vai ficar presa. Tchau, criança. Oxi, Cara, eu peguei um monte de comida. Tem um monte de comida aqui, ó. você não sabe abrir. Eu sei abrir. Mas não é de saber abrir, é por causa que não tá abrindo mesmo. Eu sei abrir também, só que não tá abrindo. Quer ver que quando eu voltar lá vai estar aberta? Aquela coisa safada. Tá, agora eu vou comer, né? Mas espera ainda que eu vou lá salvar a criança. Mas eu vou... Olha, Eduardo. O quê? O tanto de madeira que Eu tô vendo. eu tô vendo. Eu vou colocar tudo Eu na... tô na vendo o tanto de madeira que você trouxe, meu filho. Não precisava fazer uma caridade de madeira, não. Ô, criança, cala a boca, para de falar. Achei bandagem, tamo salvo. E a criancinha morreu, ela caiu aqui de costa, né? De costa. Pega a comida. Mano, eu vou pegar a comida. Eu ouvi esse barulho. Você tá coisando a fogueira. Mentira não. Não, vocês viram que a fogueira tava chegando em 30. Quando eu chego bem aqui, a fogueira tá em 62. E cadê as coisas que estavam aqui? Se tivesse colocado tudo aqui, ia estar uns 15, 20, 30, sei lá quanto você colocou. Últimas palavras. Toma. Ah! Eu tô lá. É aqui no vermelho, tu viu? Ai, tem um monte de coisa Cadê vermelha. o bicho que eu não vi até agora, ele? Se você andar por aí a noite toda, ele vai aparecer. Se você deixar a fogueira acabar, né? Se você deixar a sua fogueira no nível 0, aí daí ele aparece. Você não... Vem cá, você não me. Pera ainda, pera. Eu
comprei esse daqui de besta, mano. Eu esqueci que tem. Você gosta de amarelo? Ou tu gosta de vermelho? Ah, então você vai dormir na cama vermelha e eu de amarelo, né? Porque eu amo amarelo. Amarelo é minha cor preferida. Favorita. Preferida. Ah, sei lá, tudo a mesma cor. A minha cor preferida é branco. Mas não tem cama branca, então vai ser... eu achei... Sabe o quê? Uma cama branca. Não. Eu achei... como é que é o nome? Meu Deus. Micro-ondas quebrado. Micro-ondas quebrado, mano. Bem aqui, ó. Muito bom pra gente. Sucata, muita sucata. Eu achei que aqui dali era Machado 2. Já ia perguntar pra você se você queria. Nossa, saco bom olha! Saco bom na hora certa, ó. Saco bom na hora certa. Saco bom na hora certa, ó. Tá bom, a gente tem R$40. Ou 40 madeiras. 40 madeiras. E R$40. Tá, eu melhorei o banco de artesanato. Tem o nível 3. Ah, não. Nossa, alguém tem medo. Felipe vai acabar pegando o corpo dele. Aí, ó, tá quase apagando a fogueira. Não! Meu Deus do céu, socorro. Meu Deus. A fogueira já tá quase apagando. Esse dois corpos tá apagando. Literalmente aqui, tá indo muito longe. Acho que o Felipe vai achar. Mas tá muito longe, cara. Ai, meu Deus. Pronto. Já deixei eles muito longe, né? Pra vocês não coisar. Ah! Quase morri. Eu quase morri. Socorro. Felipe, não pode mais cuidar da fogueira. A fogueira tá acabando. Deixa ela morrer, tá? Que a vida é assim. A vida é assim. Tem que deixar as coisas morrer. Bora pegar pele de coelho ou pé de lobo. Ah! Vou pegar pele de lobo. Eu vou roubar. Essa pele. O dedo velho nem me deu. Nem me deu.
gente ficar protegido do alto. Tem uma técnica. Só que a gente vai precisar de muito, mas muita sucaça. Eu tenho uma técnica. Por causa que a gente fica dentro da sucaça, aí ele vai se arranhar só um pouco, né? Aí ele vai se arranhar um pouco. E daí depois você só põe. Aí você fica preso, porque ele vai se arranhar e ele vai te empurrar pra dentro. Aí você vai ficar preso dentro do coisa e vai ver ele fazendo barulho a noite toda. Felipe, corre! Corre, pega suas malas! Pega suas malas! Já pegar a comida! Corre! Corre! Vem! Não! Vai morrer por quê? Tô com fome. Toma! É meu! Toma! Tu comeu, né? Vou morrer. Eu não comi! Tá aqui, ó! Assim. Eu não comi! Eu peguei por causa... Eu não! É por causa que a fogueira ela ia apagar e eu tava arrumando nossas malas pra gente ir embora logo. Você sabe que a fogueira ela vai apagar essa noite, né? Corre, a gente precisa ir pra longe. A fogueira ela vai apagar. Corre, Felipe! A gente não tem tempo. A fogueira ela vai apagar. Não vai apagar. Felipe, o desafio é sem a fogueira. Pronto. Gente, o desafio de sem a fogueira, gente, vai ser no próximo vídeo, então, né? Mas eu ainda vou continuar gravando, porque eu quero passar das 43 dias. Então, bora lá. Sabe por quê? Foi culpa de Felipe que eu gastei uma bala. A culpa é toda dele. Gente, foi Felipe que me ameaçou. Será que é a história de um rei? Ninguém chegou ao fiscal. E o que acontecerá? Que essa chama se apaga. Apagou. Ô Felipe, eu tinha um lugar pra gente ir, tá? Se a fogueira se Eu também. Se a fogueira se apagasse aqui, ó, toma. Se a fogueira se apagasse, a gente ia pra um lugar, você sabe qual é. A gente poderia ficar dentro de um lugar. Eu vou andar por aí, né? Já que o ferro ele tá perdido, eu vou andar por aí. Amanheceu. Pegar um de madeira. Sai daqui logo! Tem um alienígena aqui! O alienígena tá tentando me matar! Socorro! Ai! Socorro! Ai! Passou perto! Errou! Olé! Errou! Ai! Ele vai acabar me acertando, cara. Eu vou matar lobo, Eu tô com fome! Bem que eu poderia ter uma lança, né? Porque 3 coisas Pra mim, Eu já achei vontade, socorro! Cara, eu vou morrer. Tchau, Felipe, eu vou embora. Ainda bem que eu fui com bandagem, você pode me salvar. Eu vou morrer. Consegui comer.
passar, ó, por aqui, ó. Nhão, nhão, nhão. Ô, Felipe, Não gasta, Eduardo. Não é gastado. você falou isso, eu já tinha comprado aqui a geladeira. Mas você falou depois que eu já tinha comprado. Meu Deus, eu tenho que fazer tudo de novo. Desculpa. Olha, no começo era eu que tava pegando sucata. Para de reclamar. Que no começo era eu. Isso não ajudava. Ó, eu vou evoluir a fogueira pro nível 4, né? Quando eu achar coisa. Ó, eu achei, ó. Cara, eu achei um monte de carvão. Eu não peguei pra fogueira porque era desafio, né? Mas um senhorito chamado Felipe não quis fazer o desafio e não seguiu em frente com o Eu desafio. morri, Eduardo. Eu vou morrer por sua causa que não pega merda de comida. Aí não tem comida não, ô menino. Então, sim, você não pegou comida. Eu não peguei comida. Olha, você fala direito que eu peguei comida aqui. E eu tô quase morrendo por pegar coisa. Ah não, o seco. A coruja tá atrás de mim. Socorro! Tá doida aqui! Tome isso. Eu tô ajudando a fogueira. A fogueira tá no nível 4. Expandiu mais um. E eu vou morrer. Eu também. Seu eco! Eu vou morrer, Eduardo. Eu que vou morrer! Ó. Eu vou morrer primeiro. Come fruta! Come uva! Come fruta aqui, ó! Dessas moitas aqui, ó! Come aqui! Eu tô comendo. Se você não vir logo acabar. Vou pescar. Tá de bem, coruja? Eu só tô trabalhando. Ó, eu vou O pássaro pescar. não tá vindo, Eduardo. O pássaro tá atrás de mim. Lobo alfa! Nasceu atrás de mim do nada! Meu querido, eu só... Tomara que a coruja te dê um fora. Ela não vai querer namorar com o lobo alfa. Bem feito! Ei, ei, ei! E nosso filme que a gente foi atrás do homem do caminhão azul, lembra? Eu vou morrer. Que o caminhão azul era o homem impostor. O homem do caminhão azul. Aquele vídeo lá. Por quê? Eu tava com fome. Você morreu de fome, não foi? Pera ainda que eu já te... Aí você tentou pegar coelho, não foi? Pera ainda que eu vou te reviver. Ainda bem que eu tenho bagagem. Agora me ajuda a pegar comida. Então você não Não, me vou pegar ajuda. madeira pra construir mais coisas. Ah, não, você vai me ajudar a pegar comida. Você fez eu gastar minha única bandagem. Um monte de comida aí espalhada no chão. Você acabou de fazer eu perder a minha única bandagem para te salvar. Então você vai me ajudar a pegar comida sim. Pois eu vou procurar mais bandagem. Tá bom, então procure mais bandagem. Aí, ó, gente, foi assim que eu e o Felipe a gente brigou no começo, entendeu? Aí por isso que depois daquela briga, que ele voltou pro canal, ele não postou mais vídeo. Não é porque ele tá sumido, não foi? E, gente, ele sumir de novo é por causa que eu expulsei ele do canal mesmo. Tem um bando de sem futuro. Tem um bando de sem futuro aqui me mordendo. Eu vou morrer. Eu vou morrer! Tem um bando. Tem 3 sem futuro atrás de mim.
leve, fica lá. Fica lá, Eu amor. achei combustível. Eu achei combustível. Então traz pra fogueira, né? Porque ela tá com 43 ainda. Pelo amor de Deus, eu vou morrer. Ainda bem que o bando de ser futuro foi embora, né? Imagina. 55%. Você não faz nada? O Felipe roubou pão na casa do João. O Felipe roubou pão na casa do João. Quem? Eu? Não? Imagina. Eu não, então quem foi? Foi a A Gesselina roubou pão na casa do João. A Gesselina roubou pão na Eu achei casa outro do João. combustível. Eu achei um monte de carvão. O seu vai vir atrás de mim, quer ver? Ó, só tô só de olho. Ele vai vir atrás de mim, socorro! Ele vai vir atrás de mim. Eu tô bem aqui no meio do nada, sozinho, longe de casa. Eu tô com fome, eu vou morrer de novo. Eu vou morrer de novo. Felipe, aí tem um monte de comida. Você tá roubando comida aí, você tá roubando comida. Aqui, ó, peguei esse capa, velho. Peguei esse capa. Para parar de reclamar, ó. Peguei esse capa aqui, ó. Toma aqui, ó. Peguei esse capa. É, tá pouquinho pra coisa. Eu não vou pegar nenhuma, Eu vou mostrar o que não tá aparecendo. não. O que não tá aparecendo? Que diabo que tu comprou? Que foi que tu comprou? Olha. É pra nós se proteger. Eu tô com fome! Eu não tô, não. Claro que você não tá, né? Você comeu a comida tudinho. Gente, se eu morrer, se o comentário estiver desativado, né? Eu vou ativar ele aí pra vocês, criticar ele. Tá tudo né? Eu tive que comer a carne cria, né? Culpa dele. Algum maligno vai vir hoje, eu não quero saber. É, tem muita comida aí, nossa. Eu vou sair dentro. Gente, raio fez eu sair dentro da água, entendeu? Eu não sou peixe não, tá bom? Gente, eu acho que o raio fez ter me jogado aqui dentro da água. O mundo tá acabando, tá morrendo. O que tá olhando? Gente, eu morrer é a culpa do Felipe. Literalmente, porque ele tá fazendo eu morrer de fome. Né, Felipe? Senhor não, né? Tipo, meu pai. Senhor não. Eu vou roubar milho! Roubar milho! E eu... Não é peixe, não. Não é peixe, não. Ok. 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 É um baú dourado. Oxi. Onde que tá achando esse baú dourado? Eu só briguei com tu. Olha o quanto de peixe que eu peguei, ó. Nham, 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 nham. E achei um. O quê? Era brincadeira, Precisa de mais um você não achou.
você não achou coisa, eu juro que depois desse vídeo eu vou perguntar pra você não achou o baú. Mas eu achei, não de ouro. Foi uma parada, não foi? Eu vou subir um baú de diamante. Gente, depois desse vídeo, vocês não vão ver mais Felipe, né? Porque eu vou matar ele. Quer dizer, depois desse vídeo não, né? Em 2027, vocês não vão mais ver ele. Porque quando ele vir em 2027, aqui pra minha cidade, ele vai ver. Ele vai ver. E eu vou evoluir a fogueira. Pera ainda, apressada. Eu tô aqui pegando aqui, ó, coisa prateleira. Olha a prateleira. Aonde que eu coloquei? Prateleira. Peguei. Chato. Olha onde que eu coloquei. Peguei, chato. Felipe, eu tô com fome. Você não coisou comida, você leva, você acha o quê? Você acha o quê? Que a vida é o quê? É um morango? É um morango? É, vem aqui, vem, gente. Vem aqui, ó. Vem aqui, aqui, ó. Aqui, ó. Ô, gente, eu vou morrer de fome! Eu vou morrer de dano. Eu vou morrer de fome, de dano, de não... Vai pra casa da galinha, seu tanto de culpa. Eu vou pra cima dele. Eu vi, tô indo pra cima dele. Eu vi, tô indo pra cima dele. Nossa, pelo menos tem bandagem? Tu tem bandagem? Todo mundo, machadada aqui, ó. Todo mundo. Não, vou morrer por causa que esse homem tá tirando. Morri. Culpa sua. Culpa minha! É tudo culpa sua, cara. Nossa, cara. Nós tem que fazer tudo de novo. Por causa de... De quem, Felipe? De quem? De você. Por causa de você, cara. Cara, a gente vai vazar. Nossa. Felipe. Ah, eu tô escondido. Duvido tu me achar. Duvido. Sério? Aham. Nossa. Pronto. Saco de novo. Eu não consigo correr. Cadê a fogueira? Eu não consigo correr. Bora ficar sem a fogueira? Hã? Bora ficar sem a fogueira? É. Aí a gente não evolui nada. Vai ficar aqui em cima da árvore pra gente não morrer por cerro? É, tô tentando subir. Não, eu tô tentando subir, né? Aqui, ó, achei. Achei um jeito de subir. É o jeito bosta. Mas não. Mas é o único jeito de eu subir, cara. Eu achei... Felipe, socorro. Vou entrar na árvore.
Eu vou morrer no primeiro dia, né? Por causa que eu não tô achando lugar pra mim ficar aqui na fogueira, tá? E se eu morrer é tudo culpa do Felipe. Olha, eu consegui subir, ó! Consegui subir! Felipe, não é pra ligar a fogueira! Aqui, ó, eu consegui subir aqui, ó. Onde? Aqui, ó, pera. Tu? Aqui, do lado da fogueira. Consegui subir aqui, ó. Gente, só pular aí. Aê, aê. Vai só conseguir nunca. Tem que tirar o nível. Tem que parar de correr. Misericórdia! Felipe, com licença, que eu tô tentando subir ali, ó, em cima daquela árvore. A fogueira tá quase acabando. A fogueira tá quase acabando, deixa ela acabar. Deixa, menina, é só a gente subir ali em cima depois. Felipe, tu é besta, é só a gente subir ali em cima depois, né? Nossa, se fosse eu nem tinha ligado essa fogueira. Entendi. Será que para de ser? Chegou ao final. E o que acordei será que a não, meu Deus. Tá, gente, eu vou sair, né? Eu vou jogar sozinho. Porque pelo jeito eu vou jogar sozinho, é sério, tô dizendo de verdade, eu vou jogar sozinho. Tchau, foi. Felipe, tu é besta ou tu se faz? O quê? Tu é besta ou tu se faz de besta? Aquele coelho lá que eu peguei, ele deu pé de coelho, você nem pegou. Eu que peguei. Será que a história de não é sério, mano. Eu vou roubar. Roubar tudo! Ô Felipe, é sério, eu vou jogar sozinho. Tchau. Não, Felipe, é sério, para de ficar pegando madeira pra fogueira. Eu não vou colocar na fogueira. Você já colocou 2 vezes. Mas não vou colocar mais. Quer dizer, 3 vezes. Mentira. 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 Fala essa palavra de novo. Você a falar mentira. Mentira. Eu falei que eu ia falar. Tem o coelho me matando. Será que a história de um rei ficou ao fim? E o que acontecerá? Será que a história de um rei ficou ao final? E o que acontecerá? Felipe, a fogueira já tá morrendo, né? Não é pra pegar coisa pra fogueira.
fogueira já tá morrendo, então pega comida. Felipe, pega comida. Porque senão, ó, a fogueira vai apagar, você vai ficar com fome, vai morrer de fome. E olha que eu não tenho bandagem. E não dá pra ligar a fogueira quando ela tá com fome, então pega comida. Eita, eu peguei comida pra cima, tem um lobo aqui, ó. Será que é a história de um rei? Eu já disse que não é pra colocar a fogueira. A fogueira ela vai apagar, vai apagar. Não, Felipe, é sério. Eu vou jogar sozinho da próxima vez. Não é Tchau, fogueira. Felipe, corre. Já vai anoitecer, a fogueira vai apagar, tu vai ficar bem aí, né? Tu vai morrer. Espera, não! noite foi tranquila, não foi? Nossa, Foi. Eu também achei. Eu não sei se eu tenho bandagem, mas eu vou te carregar. Por aí. Vou morrer. Porque você é burro, não sabe jogar. Vai sair logo que me mordeu, você. A gente vai voltar só pra gente terminar o vídeo, né? Porque o vídeo já tem 50 minutos. Por sua culpa, porque só morre e você vai de novo. Então, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like e tchau, gente. Eu não gostei, cara. Eu não gostei, não. Você não sabe jogar. Eu sei jogar sim, cala a boca. Você só morre, só pelo mundo. Mas eu tava com a vida baixa. A minha vida não cresce, querido. Olha que eu tô bem escondido, né? Felipe, eu duvido tu me achar. Eu tô escondida, eu duvido. Duvida? Aham. Nossa. Eu sei que tu tá aqui. Você também viu, né? Aqui, ó, o Alcinei vai ver que ele tá aqui. Não vê, ele vai ver, né? Eu tenho uns. Ele vai ver. Que achei. Eita, ele vai ver, né? Então... Ah, mas ele não alcança aqui. Aquele... Tá lá direito com ele, menino.
O mais velho, tem os mais velhos. Quem? O quê? Que pergunta? Eu sabia. O Ken, ele é o Ken, entendeu? Aqui, eu tô bem aqui em cima! Ah, não, é do Agu. Não é? Conseguiu? Ai, ai. Conseguiu? Não, Consegui. sim, né? Oxi. Oi! Oi! Tô vendo não. E é sério, eu não tô vendo. A gente vai poder sobreviver aqui, né? Um bocado de dia. Cara, dessas cabeças de árvore mó grandona, tamanho de um graveto. Oh, tamanho de um graveto. Eu vou sair do jogo, vai. Bora. Então, pessoal, se for o vídeo, vocês gostaram do vídeo, deixa o seu like e tchau. Meu Deus. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like e tchau, gente. Ative o sininho de notificação, porque aqui no canal do Dudu da Flávia tem todos os dias. E tchau. O lobo nem ataca na primeira noite. Eu não finalizei.